que o feima que o quileano não vê com muita bonita. Que boa que foi areia, foi. Eu sou amaro e na boa foi re. Na areia, foi. Boa aqui. Então, bem que eu sou a papa. E a cara aí. Calma. Aí eu vou me amar. Vou tocar a tua mãe aí. E aí, gente. Aqui boa que eu ando aqui e dei a mamá aí. Que de coina. O teu moço, mas vamos ver tu aí. Também tá aí que coi que eu sou a moça a tu. Cogimos a gusto, mi no pere a eneación, no pere no. Con mail agua, mi guadaco, o suma lo topoja. Hola, ¿qué tal? Cuando me he ajonado que me hable ahí. O sea, ahí es, sobre el nivel. E eu ouço esse dinheiro. E a minha coitada não apoia a cor lá. Na borraca e rei na mim. E botar o outro da rua. E é arro. Na que vem a minha aí. Vou se mal. Vou ouço esse dinheiro. Cona. Cona, vou só a borra. A poma, é com poma para te rinar e a luz. Cabo mailão, na tubo mailão, me raomo matoa, coiomo matoa com ele, na iaia e a farau e todono, talata, com a tua oficina, na toda rapi. Matou a tamata com ele, na iai, a tamata eiki, com baila uia, ou ala com o loto poha. Para na iai, rono foto terrina, com pita taulama vake, com pita taulama vake. E aí, se é na sua não, vai estar daí, com temita final, e com temita final, na sua não, na sua não, na tua meia aí, aí também com ia e sai, a naa, e a água com ele, com pousima. Para não voar, a pousima, que foi um ataque, foi a cara. Que foi a cara, não? Era na final de aí. Era na final de cama, foi o mano. Foi foi aí. Era aí, era a coisa. O que é o falar, é? Que depois, para o lugar, o mar vai cair, não? E foi a grande bandeira. Tu fefine com ele, o bailão da uma pita tá lá com o baque. Pois só é ia, aí não pere nuco e é arroli, e é outro logo lá. Aí eu falo aí, que ele tem que ir com a poma. É uma família também, Ana. Arroli, o teu higiene. Pede o leia bem, que leia não bem, e rimou a coelho, com o mãe ao lado. O bem, tocou a coelho, tupo, é uma matou a coelho, e aí, na fana, o tamma. Nada, não foi bem, fuma louca, porra. Olha, na fana, o tamma, o rima, toda a bem. E aí, o que é que tem, o fogo do ex, na fana, o tamma.
Family for all going to offer a hair to live in my mother.